Senhoras e senhores, boa noite. Sejam muito bem-vindos à TV Federaminas. Durante o mês de setembro, a Federaminas promove uma série de entrevistas com os candidatos ao governo de Minas Gerais. As entrevistas serão transmitidas via internet de maneira ampla e irrestrita, sendo ainda retransmitidas por vários rádios e TVs ligados à MIRCH em todo o nosso estado. O nosso agradecimento especial hoje aos nossos parceiros: a OAB, Comissão de Direito Tributário, o Instituto Metodista Isabela Hendricks, a Associação Brasileira de Rádio e TV, a MIRCH, e o Conselho Regional de Administração de Minas Gerais, o CRA-MG. As entrevistas ocorrerão em 4 blocos distintos, sendo que: primeiro bloco, duração de 20 minutos, palavra livre ao candidato para apresentação da sua plataforma de governo. O segundo bloco, duração de 15 minutos. Serão realizadas 5 perguntas apresentadas pelo entrevistador, sendo concedido ao entrevistado 3 minutos para cada resposta. O terceiro bloco, duração também de 15 minutos, onde serão realizadas 5 perguntas elaboradas pelos representantes das associações comerciais remetidas à Federaminas. O entrevistado terá igualmente 3 minutos para cada resposta de cada questão. E para finalizar, nós teremos o quarto bloco, que é a duração de 5 minutos, com as considerações finais do candidato. O nosso convidado desta noite é o candidato Antônio Anastasia. Antônio Augusto Anastasia nasceu em Belo Horizonte. É bacharel em Direito, mestre e professor licenciado do Direito Administrativo. Exerceu no governo do Estado de Minas Gerais entre os anos de 1991 e 94, os cargos públicos de secretário adjunto do Estado de Planejamento e Coordenação Geral, secretário de Estado de Cultura, secretário de Estado de Recursos Humanos e Administração e presidente da Fundação João Pinheiro. Na esfera federal, nos anos de 1995 a 2001, exerceu os cargos de secretário executivo dos Ministérios do Trabalho e da Justiça. Entre 2003 e 2006, exerceu os cargos de secretário de Estado de Planejamento e Gestão e de secretário de Estado da Defesa Social. Eleito vice-governador de Minas Gerais em 2006, tomou posse como governador do Estado em 30 de março de 2010, em razão do afastamento do governador em exercício para se candidatar ao Senado. Reeleito governador do Estado de Minas Gerais em outubro de 2010, exerceu o cargo até abril de 2014, quando renunciou para disputar o Senado Federal. Eleito senador pelo Estado de Minas Gerais em outubro de 2014, para os mandatos de 2015 a 2022. Hoje, Antônio Anastasia é o candidato pelo PSDB a governador de Minas Gerais. Candidato, boa noite. Em nome do Sistema Federaminas, cumprimento a sua presença. E seja bem-vindo aos estúdios da Federaminas. O senhor terá agora 20 minutos para falar para nós da sua plataforma de governo. Fique à vontade e seja bem-vindo mais uma vez. Muito obrigado, presidente Emílio. É uma grande honra estar aqui no estúdio da TV Federaminas. E eu quero cumprimentar o primeiro por essa iniciativa, que permite levar a mensagem dos candidatos ao governo do Estado a tantos municípios mineiros, são mais de 300 que estão nos acompanhando, através das associações comerciais, e temos aí, claro, 95% da população do Estado abrangido pela TV Federaminas e pelas respectivas associações comerciais. Então, eu quero cumprimentar na sua pessoa, do presidente Emílio, todas as classes dirigentes dos sistemas das associações comerciais que estão presentes nas nossas cidades. Agradeço, portanto, essa oportunidade e agora me dirijo àqueles que nos acompanham por Minas Gerais afora, de norte a sul, de leste a leste. Eu, como Emílio gentilmente leu aqui de maneira resumida o meu currículo, já fui governador de Minas Gerais. Governei o Estado entre 2010 e 2014. Naquela oportunidade, acredito que tenha feito um bom governo. Houve uma avaliação na época do Ibope e dos 27 estados eu fui o quarto governador melhor avaliado. Logo depois me elegi senador. E no Senado também acredito que faça um bom trabalho. Um trabalho de boa representação do Estado, conhecendo bem Minas Gerais, defendendo lá as nossas causas, sendo relator de muitos temas relevantes e complexos. E, portanto,
diante desse quadro, não era meu intuito, e todos sabem disso, me candidatar ao governo de Minas no primeiro momento, já que ainda tenho 4 anos de mandato no Senado. Entretanto, o que ocorreu, e me perguntam muito, eu acho importante esclarecer mais uma vez, especialmente esse público, que é formador de opinião dos nossos dirigentes, empresários, comerciantes de Minas Gerais afora. Nós temos hoje uma posição de oposição ao atual governo. Consideramos que o atual governo de Minas não atua corretamente. Ele, na verdade, é quase um desgoverno pelas dificuldades que enfrentamos no Estado, e o empresário sabe disso muito bem. E no campo da oposição, em razão da legislação eleitoral, que tornou as eleições mais curtas, nós temos que os nomes conhecidos acabam ficando, vamos dizer assim, com certa vantagem, porque a eleição ficou num tempo mais reduzido e com poucos recursos. Desse modo, conversando com diversas lideranças empresariais, lideranças políticas da sociedade civil, eu me vi instado, inclusive pela minha responsabilidade, a ser candidato novamente ao governo. E assumi essa condição com muita energia, com muita disposição e com ânimo, porque quando eu me decidi candidatar, eu percebi que seria uma tarefa dura, porque a situação do Estado, lamentavelmente, é muito grave, Emílio. É uma situação que hoje, ninguém podia imaginar isso 8 anos atrás, quando eu me candidatei ao governo em 2010. Naquela época, a candidatura ao governo significava a esperança de novas realizações. Eram hospitais que se iniciavam, eram estradas que eram feitas, eram mecanismos novos de procedimentos pedagógicos da educação, era a segurança se tornando cada vez mais integrada com um cinturão de segurança forte no Estado. Decorridos esses anos do último governo, lamentavelmente, o quadro se inverteu. E quando eu deixei o governo em 2014, nós tínhamos uma situação adequada. Os que me acompanham, os empresários, lembram muito bem disso. O Estado pagava em dia o salário dos servidores, nós fazíamos obras, nós tínhamos a regularidade dos repasses para as prefeituras, o Estado tinha uma nota de crédito dada pela Standard & Poor's, que nos dava o rating do investimento grade, ou seja, o grau de investimento para trazer investimentos para o Estado. Nós atraímos empresas e várias grandes vieram para o Estado. 4 anos depois, agora em 2018, a situação é muito diferente. O Estado não paga os servidores e isso leva a um problema gravíssimo ao comércio, porque nós percebemos, inclusive nas visitas que tenho feito ao Estado, e aproveito para pedir desculpas por estar assim em trajes de guerra, porque estava em campanha até instantes atrás aqui na região do Barreiro, em Belo Horizonte, e por isso mesmo a roupa mais informal, e vim direto para cá. Nessas visitas que faço ao interior, eu converso com lideranças, com as pessoas na rua e com servidores. E muitos pequenos empresários, Emílio, me reclamam, porque a questão do salário do servidor não é só o servidor, não. É o comércio que sente, e sente muito a falta do dinheiro rodando. E pior, agora, com o não pagamento às prefeituras dos valores constitucionais que os municípios têm direito, serão servidores municipais que vão também ficar em dificuldade. Então nós estamos diante de uma situação muito delicada, e muito grave. E a pena que isso tenha ocorrido num estado tão rico como Minas Gerais. Por isso, eu me animei, como eu disse, e comecei a estudar quais seriam as hipóteses para sairmos dessa situação angustiante. E eu confesso a você que, como gosto muito de história, eu fui procurar logo uma inspiração. E a inspiração foi a Segunda Guerra Mundial. Quando a Segunda Guerra Mundial acabou, a Europa estava devastada. Tanto os vencedores quanto os vencidos. E aí surgiu os Estados Unidos, que resolveu, do outro lado do mundo, como potência vencedora, ajudar a Europa a se renascer das cinzas. E o fez através de um grande plano, o Plano Marshall, a Doutrina Marshall, que foi feita pelo então presidente Truman, através do seu secretário de Estado, que era o general Marshall. E o Plano Marshall, como nós conhecemos, ele se baseou em 2 grandes pilares. Desculpe que a voz também vai esvaindo-se ao longo dos dias de campanha e combate. O primeiro pilar é a alocação de recursos diretamente aos países europeus, que esse, lamentavelmente, nós não vamos ter agora. Mas o segundo pilar que me inspirou e me animou muito foi exatamente um conjunto de medidas administrativas, técnicas, que levavam à integração da Europa, à adoção de uma parceria entre o setor privado e o setor público, que não havia na Europa de então, e uma modificação dos parâmetros da economia, tornando a economia europeia mais aberta, e que levou à União Europeia. Então, o quadro atual da União Europeia deve muito ao Plano Marshall, que deu recursos e, mais do que isso, levou técnicas novas para aquela situação de desastre que vivia a Europa. Então, eu pensei, se a doutrina Marshall fez isso tão bem pela Europa, por que nós não podemos adotar aqui, é claro,
mutatis mutandis, e num parâmetro muito menor e das nossas circunstâncias, somos um Estado federado, um plano parecido. Se nós não vamos ter aqui um recurso financeiro abundante vindo de fora, nós temos que ser criativos. E eu pensei, então, em primeiro lugar, em conceber um plano que deu o nome de Plano Minas Gerais, baseado em 4 princípios e 4 pilares, que passa a ser quase como um mantra que nós vamos repetindo à exaustão para termos, de fato, avanços. Esses 4 princípios, que já discutimos muito por Minas Gerais afora, são os seguintes. Primeiro deles, a simplicidade. Hoje, nós temos no Brasil, e em Minas Gerais em especial, um ambiente hostil aos negócios. Isso é um dado da realidade. Criou-se no país um ambiente negativo. As empresas não querem se expandir, as empresas não querem vir para cá, Minas perdeu muito na guerra fiscal. Então criou-se um ambiente que é um ambiente de adversidades. Se nós não encararmos com força, com realidade, a necessidade de mudarmos esse patamar e transformar esse ambiente hostil em um ambiente amigável que possa atrair as empresas e dar a elas condições de virem para cá e as que estão aqui de se expandir, nós dificilmente vamos gerar empregos e vamos gerar riqueza para o Estado. Que é sempre bom lembrar, não preciso dizer isso a esse público que nos acompanha de empresários, mas repito sempre ao público em geral. Quem gera riqueza não é o poder público, não é o Estado, é o setor privado. Então o setor privado tem que ser estimulado e fomentado a fazê-lo. E é o próprio Estado que atrapalha. Olha só que contradição. O Estado, que precisa das empresas para gerar riquezas, atrapalha a geração de riquezas pela sua burocracia excessiva. A burocracia existe no mundo todo. Ela é importante, ela protege o Estado. Mas ela não pode ser danosa. Eu sempre digo, quando dizia em sala de aula, na minha matéria de administrativo, que a burocracia é como colesterol. Tem a boa e a má. Você precisa da boa burocracia, que coloca o Estado para funcionar. Mas ela não pode ser excessiva. Que ela se transforma numa má burocracia e se torna em corporativismo, se torna em peias, amarras, rédeas, que dificultam o funcionamento do Estado. Você mesmo, Emílio, como presidente da Federaminas, deve estar aí conhecendo centenas de casos de empresas prontinhas para funcionar, ora falta um alvará, ora falta uma autorização, ora falta uma licença ambiental, ora falta um despacho. Quer dizer, a burocracia fechou os olhos à realidade econômica do Estado. Então nós temos de despir o Estado dessas confusões, torná-lo o mais leve e singelo possível, o que facilitará a vida da empresa e do cidadão. Isso é fundamental e a simplicidade, portanto, será um grande princípio a ser perseguido. E veja só, essa medida, Emílio, não custa nada. O Estado está quebrado, é verdade, está na bancarrota, é verdade, mas transformar as ações procedimentais em ações simples não gasta um centavo. Ao contrário, vai gerar, e aí sim, novos recursos. Então, é o primeiro princípio. O segundo princípio é a austeridade. Eu tenho falado muito já sobre a austeridade. A austeridade é fundamental no momento que vivemos. Por que motivo? Porque a austeridade, primeiro, ela vai representar uma economia. O Estado não pode ser grande no momento de crise. Nós temos de reduzi-lo e enquadrá-lo à sua realidade. Nós temos de cortar órgãos do Estado, secretarias. Nós temos de economizar cada centavo para que esse centavo não seja utilizado na atividade meio, mas sim na atividade fim. Cada secretaria de Estado, eu conheço bem esse tema, Emílio, porque eu estou há 35 anos atuando nisso, quer como professor, como secretário, como vice-governador, secretário-geral de 2 grandes ministérios, como governador do Estado e no Senado, e a minha matéria de especialização na universidade é essa. Então, uma secretaria por si só, quando se cria, é o gabinete secretário, é assessoria jurídica, assessoria parlamentar, cerimonial, motor. Então, se cria-se ali a chamada entourage, que não é necessária. O que é importante na secretaria é o seu funcionamento, é a política pública que ela encarna, que pode perfeitamente estar englobada em várias secretarias. E a área meio será a mesma para facilitar. Então, no momento de crise, nós temos de reduzir. Reduzir cargos comissionados de natureza política, que existem demais. Temos de reduzir despesas desnecessárias do Estado, festejos, festividades, convites, cartões, telefonemas, telefones, automóveis, tudo isso pode cortar. Eu sei que a economia nessa área não resolve o problema do Estado, é óbvio que não. Em 2013, eu adotei um conjunto de medidas dessa natureza, porque aquela época já sinalizava o desastre econômico do governo federal do PT. Nós sentimos já uma retração da economia, meados de 2013, depois daquelas manifestações, e fizemos um conjunto de medidas. Eu era o governador e a economia foi de cerca de 1 bilhão por ano, razoável. Claro que longe de resolver o problema atual.
mas ela é fundamental para dar um exemplo, primeiro, aos servidores, que o próprio governo está cortando na sua carne. E eu tenho dito até que não é na carne, não é na gordura, não é no tecido. Chega ao osso e ao tutano, que vai cortar profundamente. E no segundo momento, nós precisamos também dar exemplo à sociedade, que é a sociedade, através dos tributos, que sustenta o aparato estatal. Então, sermos econômicos, sermos austeros, hoje passou a ser um requisito essencial de um governo republicano. O terceiro princípio passa a ser o princípio da criatividade. Nós temos de ser criativos. Se nós procurarmos remédios o mais do mesmo, nós não vamos a lugar nenhum. Então, a situação chegou a tal ponto que nós vamos ter de procurar, no Brasil, nas nossas inteligências e no mundo, experiências exitosas de inovação, através de parcerias com o setor privado, com a sociedade civil, novos instrumentos de gestão administrativa. Eu pretendo modificar o funcionamento das secretarias, adotando como coluna vertebral, não as políticas públicas, mas os ciclos da vida da pessoa. Teríamos, então, os programas relativos à infância, à criança, à adolescência, ao jovem, ao adulto e ao idoso. E esses programas seriam horizontais, eles seriam holísticos, passariam por todos os órgãos do Estado. Isso vai economizar muito, porque hoje as secretarias são estanques, elas não se comunicam. E com um programa como esse, um perfil como esse, elas passariam a se comunicar de maneira muito melhor. Então a criatividade será fundamental. E a criatividade passará também, quando eu falo em parcerias, numa matéria de muita transparência e realidade. Nós temos que chamar todos os atores relevantes de Minas Gerais, empresários, os outros poderes, os municípios, a imprensa, e sentarmos uma grande mesa de concertação social, apresentarmos os números e falarmos. E agora? Eu quero sugestões, eu quero parcerias e apresento aqui algumas alternativas, mas eu preciso ter adesão de vocês, porque tem de haver sacrifício, sacrifícios segmentados. Então nós conversaremos com muita, volto a dizer, criatividade, inclusive na parceria com o governo federal. O atual governo recusou fazer o acordo com o governo federal. Outros governos do PT, Ceará e Piauí, por exemplo, fizeram e resolveram a crise. O atual aqui, por razões políticas, recusou. Ora, nós temos que sentar com o governo federal, seja quem for o governo federal, e falar, olha, nós temos de negociar. Isso é impossível, mas isso é possível. Não podemos fechar a porta para o governo federal, centro, partido, A, B, C, D, E. Nós temos de pensar no Estado de Minas Gerais. Então, isso é um ponto importante que a criatividade dará amparo. E ainda passamos o quarto princípio, que é fundamental, que é a credibilidade. O governo sem credibilidade não vai a parte alguma. Aliás, não é só o governo. Na nossa vida pessoal, na nossa vida familiar, na vida empresarial, uma empresa, e o senhor que nos acompanha, a senhora, pelo interior afora de Minas Gerais, tem uma empresa. A empresa perde o seu conceito, dificilmente ela vai adiante. Então é muito importante manter o bom conceito, o bom nome da empresa e também o Estado. E hoje o Estado está com o nome, lamentavelmente, até no linguajar popular, o nome sujo, porque o Estado não está pagando seus compromissos. Ele perdeu todo tipo de garantia que tinha, perdeu o seu reconhecimento internacional e agora, ao dar calote nas prefeituras, e pior, dando calote até nos bancos que emprestaram aos servidores, os servidores têm do contra-cheque descontado salários e esse valor não está sendo levado ao pagamento dos bancos e essas pessoas estão ficando no SPC. Então isso também é muito grave. Então o Estado precisa ter credibilidade. E o pior agora, ao inverso da cereja do bolo, né, o pior lado, foi que na semana retrasada, uns 15 dias, eu mesmo vi aqui em Belo Horizonte umas cegonheiras recolhendo carros da frota do Estado. Eu até pensei, o Estado nessa dificuldade está comprando veículos novos? Comprando não. Ordem judicial, por mau pagamento, a General Motors mandou recolher parte da frota do Estado. É uma desmoralização maior do que essa, não existe. Então, a credibilidade vai gerar esse ambiente também de bons negócios. Nós perdemos há poucos dias atrás, repercussão nacional, um braço do Grupo Martins, de Uberlândia, foi para Goiás. Por quê? Porque o atual governo se recusa a negociar termos da guerra fiscal. A guerra fiscal, não adianta nós fecharmos os olhos e dizer que ela não existe. Eu sou contra a guerra fiscal, discordo, é um mal para o país, mas ela existe. Se ela existe, nós não podemos deixar Minas Gerais ser vítima da guerra fiscal. Nós temos de defender o Estado. Existem instrumentos para isso, como fizemos ao meu tempo. Eles têm de ser renovados agora. Nós temos que trabalhar de modo muito criativo para que essa credibilidade nos dê
alternativas para atrairmos empresas para Minas. Porque se nós ficarmos presos, inclusive, no perfil econômico do Estado, de exportador de commodities, que é muito importante, não há dúvida, de minério e café, mas nós nunca vamos ter uma diversidade econômica do Estado. E o que nós queremos é agregar valor aos produtos mineiros, ter inovação, tecnologia, já temos muita. Minas Gerais, felizmente, hoje nós temos fábricas de locomotivas, de helicópteros, de tratores, de automóveis, de eletrodomésticos. Nós temos uma das sedes da Embraer estar aqui, uma das sedes da Google está aqui. Temos capital humano do mais alto nível, mas precisamos de mais. Precisamos de empregos melhor remunerados. Nós precisamos melhorar, especialmente na região menos desenvolvida do Estado, no Norte e no Grande Leste, com empresas âncora que possam atrair um grande número de empregos e que possam diversificar aquela economia. Temos uma agricultura muito rica, que nos ajuda muito, felizmente. Se não fosse a agricultura, Minas Gerais estaria numa situação quase que de debacle econômico. Então, a agricultura acaba sustentando positivamente a nossa economia, mas temos de fazer essa diversificação. Então, eu acho que o Plano Minas Gerais, ele concebido com base nesses princípios, sendo implementado em parceria e em concertação com o setor privado e com os demais setores da sociedade, inclusive os poderes e a imprensa, nos dará fôlego para iniciarmos um processo vigoroso de, paulatinamente, recuperar a credibilidade e as finanças do Estado. Para termos, no primeiro momento, duas emergências que são fundamentais. Devolver o pagamento dos funcionários ao quinto dia útil. Por que que é importante? Porque, do contrário, o funcionário trabalha desanimado e aí prejudica a saúde, a educação, a segurança, a infraestrutura. E, ao mesmo tempo, esse dinheiro injeta recursos e dá confiança ao servidor para ele comprar, inclusive, a crédito. E a segunda medida é devolver a regularidade do pagamento do que é devido às prefeituras, que hoje recebem um calote. A dívida de hoje é mais de 8 bilhões de reais. Terá de ser paga, porque, do contrário, as prefeituras também vão tornando, digamos assim, canibalizando seus serviços. Seus serviços vão ficando piores, vão atrasar o salário dos seus servidores e o comércio, mais uma vez, pagará o pato por essa conta, que a culpa, de fato, é do Estado federado, do governo estadual, que, ao contrário de enfrentar a crise de maneira de frente, com responsabilidade, com criatividade, com energia, ao contrário, esconde a cabeça como avestruz no chão e só dá desculpas, se lamenta, terceiriza responsabilidades, mas não enfrenta a crise com a disposição que temos de fazê-lo. Em 2003, e aqui concluo para não ultrapassar o tempo, senhor presidente, em 2003 nós tínhamos uma crise parecida em Minas Gerais. Eu fui nomeado secretário de planejamento e nós conseguimos superá-la em um ano e pouco. Naquela época, é verdade, eu sempre comparo, era uma gripe muito forte. Hoje é uma pneumonia dupla, ameaçando até uma sepsemia. Mas nós vamos reverter o quadro, tenho certeza, e com o grande apoio do setor empresarial mineiro, que vai nos dar as mãos para nós avançarmos bem. Eu agradeço muito mais uma vez a oportunidade e, certamente, ao responder as perguntas, nós vamos detalhar os aspectos das nossas ideias e propostas para o governo de Minas Gerais. Candidato, então são quatro as afirmativas aí com relação ao seu plano de governo. Simplificação. Simplicidade. Austeridade, criatividade credibilidade. E credibilidade. Ok. Candidato, nós vamos fazer aqui algumas perguntas e vamos falar um pouquinho de economia, tá? Que é o grande, um grande desafio nosso aqui, principalmente para nós empresários aqui. A Federaminas é uma entidade representativa de todas as áreas das atividades empresarial do Estado, sendo que 85% dos nossos associados são de micro, pequenas e médias empresas. Essas micro, pequenas e médias empresas, elas não têm voz perante o governo, se comparado com as grandes. Candidato, se eleito, quais as medidas que o senhor pretende tomar para equilibrar o diálogo e ouvir também os empresários da micro, pequena e médias empresas? Muito bem, meu caro Emílio. Veja só, eu acho que nós temos que fazer esse diálogo através das instituições, porque nós não temos condições até operacionais e físicas de conversar diretamente com milhares de empresas. Até gostaria muito, mas nós sabemos que isso é impossível. Por isso mesmo, nós temos a Associação Comercial, nós temos as CDLs, nós temos a Federaminas, nós temos instituições que representam esse segmento. Por isso que, quando eu falei em governar com base na concertação e nas parcerias, a ideia é exatamente essa. Nós sentarmos coletivamente e mostrarmos os problemas. Nós sabemos, por exemplo, que o fisco do Estado tem uma opinião sobre a questão tributária. Os empresários têm outra. Os poderes do Ministério Público têm uma terceira. Nós todos queremos a mesma coisa, que é o bem de Minas. Então, nós vamos sentar sob a presidência e liderança do governador, que decidirá
com base nos critérios técnicos, e nós vamos colocar todos na mesa. E aí, a Federaminas, a Federação dos CDLs, as federações que representam também os empresários pequenos e os grandes, todos estarão juntos para mostrar quais são as alternativas e as opções que nós temos. E eu sei, reconheço, que exatamente nas empresas pequenas e médias e micro é que está o grande número de empregos. Isso e mesmo. Hoje a grande dificuldade que nós temos no Estado é emprego, especialmente o primeiro emprego. 1.200.000 desempregados. No meu governo, há 4 anos atrás, criamos 550 mil novas vagas. O atual governo fechou 250 mil e surgiu a necessidade nova. Então, há uma grande importância da criação de empregos em parceria com as empresas, que são as menores, que são mais capilarizadas, estão mais presentes no Estado inteiro, e eu sei que tem uma importância social e econômica fundamental. Essa, sim, é uma das reivindicações da Federaminas nesse sentido, porque achamos que é muito importante a presença, né, de ouvir os empresários, porque é realmente uma coisa que a gente não tem visto, e a representatividade da Federaminas nesse momento ela é muito forte, em função da capilaridade que tem no Estado, e porque associações comerciais, elas envolvem associação comercial, industrial, serviços, turismo, claro, e agronegócio. E dentro das cidades, ela se torna até o quarto poder, em função da representatividade da associação no município. Então nós consideramos esse diálogo com o governo muito importante nesse momento aqui, justamente para fazer movimentar toda essa economia do nosso, claro, Estado. Uma segunda pergunta, candidato, é com relação aos... Nós vamos falar aqui do ICMS. Né? Os insumos essenciais, como a energia elétrica e os combustíveis, estão sujeitos às alíquotas do ICMS e que neste momento estão elevadas em Minas Gerais. O senhor pretende alterar essa situação? Como seria possível reduzir essa tributação, mesmo diante do quadro de déficit fiscal que o Estado vive? Emílio, veja bem, eu tenho sido muito franco e verdadeiro durante essa campanha. E aqui eu repito o que eu tenho dito de maneira muito clara. O atual governador se elegeu com base em 2 grandes promessas. Primeiro, reduzir os tributos no Estado. Segundo, aumentar o salário dos servidores. E o que aconteceu na prática? Ele aumentou os tributos, como nós sabemos, e parcelou os salários. Nós não temos hoje nenhuma condição de dar aumento nos tributos. A carga tributária do Estado chegou no máximo. Por isso eu já prometi. Aí é uma promessa, um compromisso formal. Eu não crio nem aumento nenhum tributo na minha administração. Mas também não posso reduzi-los. Nesse momento, seria leviano, seria demagógico, seria irresponsável eu dizer que vou reduzir as alíquotas, porque não há condições. O Estado está quebrado, nós precisamos manter, pelo menos no primeiro momento, as alíquotas, que eu sei que são altas, especialmente combustível de energia, e nós vamos procurar depois, identificando segmentos econômicos específicos, fazendo acordos setoriais para reduzir o ICMS, se for o caso, desde que aquele segmento garanta a manutenção ou aumento do tributo recolhido como um todo. Eu fiz isso quando governador na área calçadista de Nova Serrana, por exemplo. O ICMS era 12, nós baixamos para 3, porque o outro estado tinha feito isso, com o compromisso que a receita subiria, e de fato subiu. E tem vários casos como esse. Então isso é possível fazer. Agora, uma grande redução nesse momento é irreal, não há nenhum candidato que possa dizer que o fará, porque não tem condições de fazer diante da situação do Estado. Agora, eu, como governador de Minas, caso eleito, vou trabalhar de modo muito enfático para termos uma grande reforma tributária no Brasil. Aí sim, reforma tributária é o fim do ICMS, que é uma colcha de retalhos. Ninguém conhece o ICMS, é um pesadelo. Eu digo sempre, Emílio, que o ICMS é o imposto mais complicado do mundo. Não tem coisa igual no mundo afora. Tem que ser substituído pelo IVA. O IVA vai liquidar a guerra fiscal, primeiro grande passo. Vai racionalizar, vai acabar a corrupção tributária, vai racionalizar o dia a dia das empresas e dos governos. Isso vai ajudar muito. Então, eu acho que é uma função política das nossas bancadas e do governador se empenhar ao governo federal para vir o mais rápido possível a reforma tributária nacional. Ok, candidato. Vamos fazer uma pergunta agora sobre segurança. Em muitos municípios mineiros, os empresários se unem e contratam escolta para garantir a segurança de seus empreendimentos de maneira privada. O que pretende fazer no intuito de dar segurança e paz à população mineira, especialmente aos empresários vitimados por frequentes assaltos em seus estabelecimentos? E aqui eu sou prova disso da minha empresa em Araxá. Não foi uma nem duas. Várias vezes. Infelizmente. É uma situação difícil, Emílio. De fato, hoje nós temos em Minas Gerais, aliás, em vários estados,
até a figura do cangaço urbano. Vimos isso essa semana em Machado e agora em Extrema, nesse dia, onde entram bandidos fortemente armados, ocupam a cidade e assaltam os bancos. Isso sem contar a criminalidade normal que migrou para o estado inteiro. Hoje não há cidade que seja tranquila e nem zona rural que seja tranquila. O que era no passado não é mais. O crime, na verdade, se tornou uma dimensão muito maior do que era algum tempo atrás. Nesse caso, o governo tem adotado vários critérios. O primeiro esforço, eu falo isso com certo conhecimento de causa, porque eu fui, como você leu, secretário-geral do Ministério da Justiça. Sim. E depois secretário de Estado da Segurança. Nós, e no meu tempo, secretário, nós temos um processo de integração das polícias, que agora eu vou falar como chegou, pena que 3 minutos é pouco, mas vou tentar resumir. Nós vamos tentar, em primeiro lugar, investir na inteligência policial. O que está faltando hoje no Estado é investir em inteligência, tanto que permitiu a vinda do PCC para os presídios, coisa que não havia antes. Então, na inteligência policial, nós vamos conseguir identificar, inclusive utilizando os equipamentos que temos hoje de informática e de conhecimento, aonde estão as quadrilhas, qual que é a comunicação, quais são as gangues, as áreas quentes, mais violentas, porque com informação e conhecimento se vai longe. Então, a inteligência policial será a peça de resistência, como se diz, de uma nova política de segurança pública, aliado, claro, às questões clássicas do policiamento ostensivo, de reforço na investigação, que é muito comum que o crime ocorra, como deve ter acontecido na sua empresa, e ninguém foi preso, não se apurou nada, então a impunidade acaba gerando mais crimes. Então nós temos de investir muito na Polícia Civil para torná-la uma polícia judiciária eficaz. Mas nós temos um dado favorável. Foi aprovado nesse ano uma nova lei federal que criou o SUSP, o Sistema Único de Segurança Pública no Brasil. Eu fui relator desse projeto no Senado. Esse projeto é uma revolução, porque pela primeira vez a União Federal assumiu o compromisso e a responsabilidade de trazer para si a coordenação e o comando da Política Nacional de Segurança. Porque o grosso da criminalidade, o que atacou a sua empresa e diversas outras, resulta do tráfico de drogas e do contrabando de armas. Ambos são crimes interestaduais, que estão fora da alçada do Estado. E a União cruzava os braços. E então nós temos que reverter isso. Agora, a União assumiu a responsabilidade, assumiu a alocação de recursos e nós vamos ter condições de fazer bons projetos, inclusive criando em Minas aquilo que eu havia ao meu tempo, o cinturão das fronteiras, porque Minas é o estado central com muitos estados fronteiriços. Então a bandidagem vem para cá. Nós temos que criar o reforço na cidade de fronteira, que isso ajudará muito no dia a dia, especialmente das cidades nessas regiões mais próximas das fronteiras do estado. Isso é um primeiro passo e, cumprindo o tempo, na próxima indagação, eu concluo o tema da segurança. Prefeito, candidato, vamos mudar agora o assunto, vamos falar de educação, né, que é a base, considero isso importantíssimo, porque é a base de todo ser humano, né? Todos os candidatos prometem melhorar a educação, seja ela também na saúde, condições de moradia e segurança. Qual a sua prioridade em educação para o nosso Estado? Na educação, Emílio, nós temos hoje o grande problema que chama-se qualidade. No passado, havia dificuldades de acesso à educação pública e gratuita. Isso, felizmente, não digo que desapareceu totalmente, mas reduziu muito. Então, hoje as pessoas têm acesso, têm vagas. Antigamente, vocês lembram, haviam filas, aquela coisa toda. Hoje não existe. Mas há um problema de qualidade. E essa qualidade, especialmente no ensino médio, onde está o problema maior do Brasil, e é a responsabilidade do Estado federado, do Estado membro, que é o caso do governo de Minas, o ensino médio tem uma grande competição. Uma moça, um rapaz de 15, 16 anos, tem hoje no seu celular, como nós sabemos, muito mais informação que a biblioteca da escola ou que um laboratório da escola. A escola tornou-se desinteressante. Então nós temos de modificar de fato o currículo, nós temos de criar formas de dar estímulo ao jovem não se evadir da escola. Então isso significa melhorar a sua qualidade. Nós criamos, ao meu tempo, uma escola de qualificação dos professores, a chamada Magistra. Lamentavelmente, o atual governo não deu valor a ela, mas ela é imprescindível, porque nós vamos melhorando gradualmente a qualificação dos professores e temos de tornar a carreira dos professores mais atrativa, porque hoje ela não é. Então, muitas pessoas não querem seguir carreira no magistério. Minha mãe, graças a Deus viva, é professora aposentada. Minha avó era diretora. Você certamente tem na família pessoas do magistério, você que é de Araxá, mas dificilmente a sua geração, seus filhos, irmãos, não vão seguir carreira do magistério. É se ver, porque perdeu-se, infelizmente, essa atratividade. Não é? Eu sou professor universitário, mas não sou professor da rede pública estadual
ou municipal. Então nós temos de dar atratividade, melhorando os salários, que dependerá de colocar as finanças do Estado e do país em ordem, e fazer um processo permanente de qualificação, porque os nossos professores são muito bons. Tanto que Minas Gerais teve, no meu tempo, o melhor IDEB. E apesar dessa queda recente agora, ainda tem uma qualificação muito boa. Mas elas têm, os professores têm que ser permanentemente requalificados, porque a educação muda, ainda mais agora com a tecnologia. A coisa muda. Eu sou professor e sei disso, como professor de direito que sou. Se não estudar, eu estou afastado nos últimos tempos, se não estudar, não tem condições de voltar da aula, jurisprudência, doutrina, a mesma coisa, professor. Então é muito importante que o Estado forneça e ofereça ao professor um salário compatível, ofereça atratividade da carreira, ofereça requalificação através das escolas e que isso leve à melhoria da qualidade, que isso vai tornar a escola mais atraente. E temos vários programas que criamos, como o programa de intervenção pedagógica e também o programa Reinventando o Ensino Médio, exatamente para dar esse plus, digamos assim, esse passo avante na educação que é tão importante. Perfeito. Nosso tema agora é saúde. Com tantos problemas que temos no Estado, por onde pretende começar o seu trabalho para melhorar a saúde dos mineiros? A saúde, ela tem que ser atacada no primeiro momento por uma questão financeira, que é a normalidade dos repasses às prefeituras. Por quê? A saúde no Brasil está amparada no Sistema Único de Saúde, o SUS. E o SUS, ele é implementado e executado pelos municípios, mas ele é cofinanciado pela União, pelos estados e pelos municípios, como se fosse um banquinho com três pés. Ora, nesse momento, o que é que o Estado de Minas está fazendo? Não está passando o dinheiro às prefeituras. O banquinho de três pés perde um pé, ele cai no chão. Então, a saúde em Minas Gerais está o caos. Por que motivo? As prefeituras responsáveis pela implementação do sistema como um todo não têm o financiamento necessário para fazê-lo. Estão suportando por hora com recursos próprios, mas que vai acabar, que já não está acabando. Ao mesmo tempo, as santas casas, que são as instituições filantrópicas, estão também em desespero. Eu recebi a presidente da Federação das Santas Casas, doutora Kátia, e só para as santas casas o Estado deve mais de R$1 bilhão. Então, se nós não regularizarmos o fluxo financeiro, é impossível fazer saúde. Porque aí falta medicamento nas farmácias, falta equipamento mínimo de cirurgia nos prontos-socorros. Não é? Então, virou um caos. Então, o primeiro esforço na saúde até não é de saúde, é de gestão. É devolver o fluxo normal de recursos para que a saúde funcione. E aí, num segundo momento, feito isso, nós vamos ver as obras inacabadas, que são muitas pelo Estado afora, inclusive os hospitais regionais, que não avançaram no atual governo e são fundamentais para evitar que todo doente do Estado venha para Belo Horizonte ou que vá para o Estado de São Paulo, porque ele acaba não tendo atendimento de alta complexidade na sua região. O que ficou complexo, completo, foi o Hospital de Uberlândia, que ficou muito bem feito, um belíssimo hospital que fizemos em parceria com a prefeitura, do prefeito Adelmo Leão, mas que foi, ficou concluído. Nós temos o, de, por exemplo, Divinópolis, praticamente pronto, o atual governo não concluiu. Valadares, Teoflotone, Sete Lagoas, Juiz de Fora. Então, eles têm que ser concluídos. E aí nós vamos ter, certamente, um alívio melhor. E a saúde, meu caro presidente Emílio, é o que eu chamo de demanda infinita. Quanto mais você gasta na saúde, mais você precisa gastar de saúde. Então, você tem que ter ações preventivas, ações educativas na área da saúde, desde a infância. Por isso, quando eu falo nos ciclos de vida, infância, eu consigo colocar tudo junto. Educação, saúde, lazer, turismo, esporte, segurança, porque os programas são interdisciplinares para aquela faixa da idade. Então, acho que nós vamos apresentar uma administração muito nova, inovadora, heterodoxa, e a saúde será exatamente um dos focos principais desse nosso trabalho. Muito bem. Candidato, nós vamos agora ouvir, né, 5 perguntas, né, que foi do pessoal das associações comerciais que passaram para nós. A primeira pergunta, por gentileza. Prezado presidente Emílio, boa noite. Prezado senador Anastasia, boa noite. Meu nome é Michel Renan, falo do sul de Minas, Três Pontas, cidade de Três Pontas. Sou empresário nessa cidade, fui por 2 vezes presidente da nossa associação comercial. Estou há 18 meses à frente da Santa Casa de Misericórdia do Hospital São Francisco de Assis. É sabido que o sul de Minas é uma das regiões de maior expressão econômica dentro do Estado. Nós temos a MG-167 que liga Santana da Vargem até a Fernão Dias, um trecho de 55 quilômetros.
E hoje, em torno de 25 quilômetros, está sendo duplicado o outro trecho dela, não. E acredito que seja provavelmente um dos trechos de MG com maior escoamento de riquezas dentro do estado. E esse trecho que ainda não está duplicado, os acidentes são frequentes e tem trazido enormes prejuízos para a região. Pergunto, caso eleito for Anastasia, senadora Anastasia, existe alguma previsão para a duplicação total da 167? Isso já está sendo cogitado no seu plano de governo? Muito obrigado pela oportunidade, uma boa noite. O Michel é um grande amigo nosso, que ex-presidente da Associação Comercial de Três Pontos, grande defensor do associativismo, e agora está, além do associativismo, está trabalhando lá na Santa Casa, né? Está como provedor. É um guerreiro lá. É verdade. Bem, meu caro Michel, coincidentemente nós estivemos juntos essa semana, terça-feira última agora, em Três Pontas. Eu até lhe parabenizei por ter você assumido essa função de provedor da Santa Casa, atender a um apelo do deputado Diego Andrade. Nós conversamos muito sobre o assunto e você, de fato, é uma pessoa diferenciada na sociedade dessa cidade, que é uma cidade economicamente muito pujante, mas que tem que ter atenções. E na reunião que fizemos, tanto em Três Pontas como anteriormente em Varginha, o tema da estrada 167 é um tema recorrente, aliás, não é da agora. Tanto assim que no programa Caminhos de Minas, que eu lancei na eleição de 2010, nós colocamos uma lista de estradas que seriam objeto de melhorias, ou asfaltamento, ou terceira faixa, ou duplicação. E uma delas foi o 167. E fizemos ao nosso tempo o projeto da chamada terceira faixa, que seria a primeira intervenção necessária. Lamentavelmente, o projeto ficou pronto, mas não teve continuidade no atual governo. E eu disse aí, na reunião que fiz, dessa relevância. Eu tenho dito, presidente, que nós não vamos começar obras novas sem concluir as inacabadas. E nas inacabadas, nós consideramos também essas cujos projetos foram feitos, autorizados, gastamos recursos públicos neles. Então, elas estão aptas a serem realizadas. Então, nós vamos ver qual é a relevância econômica, no caso das estradas, pelo estado afora. Claro que na área da saúde eu daria prioridade, evidentemente, os hospitais estão praticamente prontos, mas as estradas têm uma aplicabilidade econômica grande e de segurança, porque muitas delas acabam sendo vias de acidentes e que causam muitas mortes. Para dar prioridade, então, na intervenção das estradas nessas. E certamente, desses estudos, a 167 surgirá com importância, não só porque há uma questão econômica fundamental, é uma estrada perigosa, está numa área densamente povoada e, ao mesmo tempo, já está com seu projeto executivo concluído. E é um trecho até pequeno. O trecho de intervenção que tem de ser feito é cerca de 13 ou 14 quilômetros de uma terceira pista para depois, no futuro, com as condições melhores, fazermos a duplicação completa, que é o ideal. Então, acho que nós vamos ter condições de equilibrar as finanças, colocar a prioridade dessa estrada. Ok. Gentileza, a próxima pergunta. Sou Valmir, contador e empresário na cidade de Alfenas, sul de Minas. Gostaria de saber se dentro das propostas para governar Minas, existe alguma proposta que contemple a simplificação do nosso regulamento ICMS. Nós temos um regulamento mais complexo do país. As empresas hoje gastam muito para aplicar as leis, ao invés de gastar com a produtividade, ou seja, gerar riqueza. Ficam gastando tempo com burocracia. Valmir é vice-presidente da Federa Minas, né? E nós temos aqui um conselho tributário muito presente, muito participativo. E uma das reivindicações é essa, que é com relação à simplificação, né, principalmente do ICMS. Tudo bem, meu caro Valmir, você tem razão. Eu disse aqui no curso inicial, respondendo uma das perguntas do presidente, que o ICMS deve ser o tributo mais complicado do mundo. E sei que o regulamento de Minas do Brasil talvez seja o mais complexo. Nós temos um fisco estadual de alta qualidade, justiça é feita, técnicos concursados, preparados, que defendem o interesse público, mas há em Minas Gerais, não só nessa área, mas de modo geral, um gosto pela complicação. Não é por isso que eu falava em simplicidade, em desburocratizar, tornar a vida das empresas e dos cidadãos mais fácil e mais simples. Então nós vamos estudar isso sim, até porque o atual regulamento já é velho. No meu governo passado, havia uma reivindicação do setor empresarial para nós implementarmos e regulamentarmos o Código dos Contribuintes. Eu assumi o compromisso, foi uma luta,
mas nós conseguimos aprová-lo, foi aprovado o decreto do governador e tornou-se uma realidade. E avançou-se na relação entre o fisco e o contribuinte. Então agora nós temos que estudar a questão do regulamento do ICMS, mas eu espero que esse regulamento não dure muito, o novo, porque eu volto a advogar com a maior rapidez possível o fim desse tributo, que hoje é nefasto para a economia do Brasil, e a sua substituição pelo IVA, que é um imposto de valor agregado muito mais justo e que porá fim à guerra fiscal. Mas concordo e daremos prioridade a uma atualização para simplificar, com base em experiências de outros estados economicamente avançados, como o estado irmão de São Paulo, para ver o que podemos aproveitar lá. Muito bem. Guilherme, por gentileza, a próxima pergunta. Senhores candidatos, estamos aqui num treinamento dentro de uma ONG para preparar o jovem para o mercado de trabalho. O que eu pergunto para você é, no seu governo, qual é o seu plano para que seja mais facilitado o ingresso de jovens no mundo do trabalho? Esse desemprego, essa taxa de desemprego alta, ela traz consequências irreparáveis na vida desses jovens que hoje estariam precisando de entrar no mercado de trabalho. O que você irá fazer para melhorar essa condição? Meu nome é Wellington Martins, eu sou empresário e sou também dirigente de uma ONG, porque eu faço isso para ajudar na questão social da minha comunidade. Obrigado. Wellington, grande amigo meu lá de Araxá, não é? Ele é defensor da parte de educação e militante justamente trabalhar com o jovem aprendiz. Muito bem, meu caro Wellington, parabéns por essa sua iniciativa, por essa sua militância social. É muito importante a responsabilidade social dos empresários. E você realiza um belo exemplo, certamente, aí em Araxá, no Alto Paranaíba, então lhe cumprimento por isso. E nós falamos também há pouco aqui de emprego. Minas Gerais tem 1.200.000 desempregados, o grosso deles de jovens. Nós temos no Brasil mais de 13 milhões de desempregados. O Brasil entrou numa debacle financeira e econômica em razão do desgoverno que tivemos alguns anos atrás e cujos efeitos continuam até hoje. E Minas Gerais está também no mesmo caos, lamentavelmente. Então nós temos de reverter isso. Reverter como? Criando oportunidades. Criando, como eu disse aqui, um ambiente favorável às empresas. Nós só vamos criar empregos se nós tivermos, de fato, empresas que aumentem as que estão aqui em Minas e outras que venham. Porque não é o poder público que vai criar empresas. Ao contrário, nós vamos reduzir, vamos diminuir a máquina do Estado. Então, eu preciso do setor privado criando empregos. Por isso, eu vou adotar a simplicidade, a criatividade, a credibilidade e vamos contar muito com as parcerias com o setor privado. No caso dos jovens, nós temos que fazer qualificação. Há muito recurso que pode ser alocado para isso. No nosso governo, fizemos um programa interessante, foi antes do governo federal, chamado PEP. O programa é de especialização e profissionalização, em parceria com o Sistema S. Funcionou muito bem. O Estado comprava vagas e qualificava em razão da vocação econômica de cada região. No momento que nós restabelecemos as finanças do Estado, isso pode voltar a acontecer. Especialmente o primeiro emprego, que é o mais difícil, tem se olhado com muita atenção. E percebo que na sua ONG isso é feito com muito carinho e com muito entusiasmo. Então a função do poder público é estimular, fomentar, dar incentivos para que instituições como a sua fiquem cada vez mais fortes e avancem. E nessas parcerias nós possamos surgir novas alternativas de emprego, inclusive utilizando, por exemplo, o poder de compra do Estado, que é muito grande e que muitas vezes acaba sendo desperdiçado e até direcionado para fora do Estado. Tudo isso são recursos que podem ser colocados para a geração de empregos. Aliás, eu gostaria muito, se alguém perguntar, se o futuro governo gostaria de ser identificado por quê? Claro que eu pretendo colocar ordem na casa, mas num segundo momento é a ideia de ser um governador que gerou empregos, que deu oportunidades aos mineiros. Muito bem. Vamos para a nossa quarta pergunta. Olá, senadora Anastasia. É uma honra muito grande poder me dirigir à sua pessoa. Meu nome é Gustavo Tatagiba, sou diretor da Associação Comercial e Industrial de Formiga e venho aqui para apresentá-lo um questionamento sobre a nossa região. Formiga faz parte do Grande Mar de Minas. Nossa região é abençoada com as águas da Represa de Furnas. Porém, nos últimos anos, vimos sistematicamente a queda do nível das suas águas.
fazendo com que a nossa economia seja prejudicada, principalmente no setor de serviços do nosso turismo. Meu questionamento se refere ao seu plano de governo, se existe alguma proposta para tentar estancar essa queda no nível das águas que vem acontecendo e para que possamos, então, retomar os investimentos em nossa região, principalmente desse setor de turismo. Precisamos fazer algo para melhorar a nossa economia. Muito obrigado, senador. Obrigado a todos da Federa Minas por este momento. Até mais. Grande amigo nosso, Gustavo, né, e defensor também do associativismo, já foi presidente da Associação de Formiga, hoje ele é diretor nosso da Federa Minas e o grande parceiro. Muito bem, parabéns, Gustavo, também pela sua militância na área ambiental, que eu percebo que a sua preocupação com o nosso mar de Minas. Nós temos Furnas, temos Três Marias, são duas imensas represas que, além de gerar energia, tem também a função de atrair turistas, gerar oportunidade de lazer para os mineiros e para aqueles que vêm nos visitar. O que nós temos, na verdade, são dois aspectos em relação a Furnas. Primeiro, a necessidade de nós continuarmos um processo que fizemos em meu governo para estancar, jogar esgoto na represa. Muitas cidades ali à beira dos rios, que são os tributários do lago, digamos assim, não tem tratamento de esgoto. Então, o esgoto vai in natura. Quando o governo do PSDB começou, nós tínhamos 30 estações de tratamento da Copasa em Minas. Terminamos o governo com mais de 200. Isso tem de continuar avançando. E aquela região é crucial para isso, para que a qualidade da água seja melhor. Mas no termos do volume, só há uma solução: investir nas nascentes que abastecem o lago, através das matas ciliares, da dragagem dos rios e dos cuidados permanentes para que os rios e as suas nascentes continuem fluindo. Porque Minas Gerais, que era conhecido como estado caixa d'água do Brasil, praticamente perdeu essa condição. A crise de água recente em São Paulo foi decorrente da falta de água da Mantiqueira, que vai para lá. Aliás, Mantiqueira, em Tupi-Guarani, é montanha que chora. Quer dizer que são as águas que escorrem da Mantiqueira que abastecem Minas, São Paulo e outros estados. Mas há uma mudança completa, climática, agravada por um descuido absoluto das nossas nascentes, das matas que são ao lado dos rios, as matas ciliares, e também do próprio rio, que estão sendo assoreados. Então, por isso, dragagem, por isso, cuidado com os dejetos e também as estações de tratamento de esgoto. E aí, sim, nós vamos ter água para energia, para agricultura, para consumo humano, para turismo, para todos os usos das águas, porque Minas Gerais é um estado, volto a dizer, que não tem mar. Mas fomos abençoados com tantos rios e recursos hídricos tão ricos. E por isso vamos fazer isso, inclusive cobrando de Furnas, que é uma companhia federal cuja sede nem é em Minas, mas devia ser, os recursos necessários a fazer em parceria, já que daqui ela tira os seus lucros. Muito bem. Por gentileza, a quinta pergunta. Meu nome é Manuel Inácio, eu sou advogado, moro na cidade de Contagem. Eu gostaria de saber do candidato, se eleito, o que ele pretende fazer com relação ao pagamento dos servidores públicos, tanto da ativa quanto dos aposentados, que há um bom tempo vem sofrendo, sendo penalizado com a questão do parcelamento dos seus vencimentos, dos seus pagamentos. O que o candidato pretende fazer para solucionar essa vergonhosa situação no estado de Minas Gerais? Obrigado. Manuel Inácio também, né, um consultor, parceiro nosso da Federa Minas, tá, e também faz parte desse sistema que nós gostamos muito, que é o associativismo, porque quem gosta do associativismo, ele faz por paixão. Claro, né? Então, claro. Todo o nosso grupo, os presidentes, os executivos, os presidentes e os diretores, são todos cargos voluntários. Né? Então, a gente tem a paixão por esse sistema. Então, e mais uma pergunta com o Manuel Inácio. Muito bem, agradeço muito ao Manuel Inácio a sua indagação, você que é aqui nosso vizinho de Contagem. Eu quero dizer a você que, de fato, é uma vergonha. Você falou a palavra certa. Em 2003, quando entramos no governo como secretário do planejamento, havia também um parcelamento. Um parcelamento que já durava 20 anos para trás, no tempo da inflação ainda. Com um ano e meio de trabalho, nós conseguimos colocar em ordem as finanças do Estado e, pela primeira vez em tantas décadas, pagar no quinto dia útil de cada mês os servidores. E também o 13º, e ainda criamos um adicional de produtividade, chamado 14º. E assim foi, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014. Acabou o nosso governo. Em 2015, o atual governo também conseguiu pagar normalmente. Já em 2016, ele já não consegue mais. Por quê? Por absoluta ineficiência.
E nem há de dizer que havia um governo hostil, porque em 2015 o governo federal era da sua aliada, a ex-presidente Dilma. Então, na verdade, foi uma ineficiência total do governo. E o pior, as parcelas foram se alargando ao longo do tempo, em vez de melhorar a situação, foi piorando e passaram a ser descumpridas a escala. A escala marcava um dia, não saía naquele dia. A pessoa ia ao banco, não tinha. Ia na cidade vizinha, muitas vezes, que não havia Banco do Brasil, nem tinha como voltar para trás. Uma desmoralização geral. Os aposentados, então, mais penalizados, porque precisam do remédio e muitas vezes os salários vieram pela metade até do parcelamento. Então, eu tenho dito e disse já isso aqui. A prioridade do governo é colocar as contas em ordem, o mais breve possível é voltar ao quinto dia. Porque isso não só devolve a dignidade ao servidor, tanto da ativa quanto do aposentado, mas também injeta recursos na atividade econômica, permite o planejamento das vidas das pessoas. É muito grave perceber hoje os servidores completamente em pânico, que não sabem como vão receber o salário do mês seguinte. Então, é um esforço que faremos. Eu não tenho condições, presidente Emílio, e disse isso muitas vezes, de maneira leal e franca, de dizer, vai resolver em um mês, dois, três ou um ano. Será o mais breve possível e vamos adotar conjunto de medidas para isso, quer no corte das despesas, no aumento das receitas, como eu lhe disse, pelo ambiente favorável e no acerto de contas com a União Federal. O Rio já avançou nisso e nós ficamos para trás. Vamos trabalhar muito, meu caro Manuel, para devolver dignidade aos servidores públicos de Minas Gerais. Candidato, estamos chegando na reta final aqui agora do nosso programa, tá? Por gentileza, para suas considerações finais, tem 5 minutos e motivar a cada um do eleitor de Minas Gerais, por que votar em Anastasia? Muito obrigado, presidente Emílio. Eu queria agradecer muito essa oportunidade que a Federaminas me dá para conversar aqui diretamente com centenas ou milhares de associados por Minas Gerais afora. Como eu disse no início, eu não tinha pretensão de me candidatar, mas quando resolvi, entrei com muito vigor, com muito ânimo, com muita disposição e até lancei o nome da minha coligação, que é Reconstruir Minas. Por que reconstruir? Que nós construímos juntos uma bela casa. A casa funcionava, podia, claro, não ser de luxo, tinha suas dificuldades, mas ali no dia a dia ela andava bem. De repente, do nada, aliás, eu fui, presidente Emílio, semana passada no Hospital Sofia Feldman, aqui em Belo Horizonte, fazer uma visita, a maior maternidade da América Latina, e lá uma médica muito distinta me disse, é engraçado, professor Anastasia, as coisas funcionavam e de repente tudo desandou. Esse tudo desandou, caracteriza o atual governo. Então aquela casa que era razoável, ela foi destruída. As paredes pichadas, o mato tomou conta do jardim, o sistema hidráulico desapareceu, ficou sem luz. Então ficou muito ruim. Então essa foi praticamente destruída. Então nós vamos ter de reconstruir. E é engraçado que construir demora. Destruir é rápido. E reconstruir também não é fácil. Então eu sei que vou enfrentar dificuldades. Não nego isso. Por isso eu peço ajuda. Muito mais que uma questão eleitoral. Se eleito, eu vou precisar muito da compreensão, da paciência e do trabalho coletivo dos mineiros para nós juntos reconstruirmos o Estado. Sei como fazê-lo. A minha experiência profissional de 35 anos dedicado à administração pública me permite ter a confiança de que vamos montar uma boa equipe de governo, uma equipe técnica baseada em valores éticos, profissionais, uma equipe enxuta que vai trabalhar, como eu disse, com base nos ciclos da vida e permitir uma grande inovação na gestão pública mineira e brasileira. Vamos fazê-lo com muito afinco, com muita confiança, mas também com muito carinho e atenção às famílias do Estado. Ainda temos hoje em Minas Gerais, Emílio, famílias que vivem numa situação de muita degradação em regiões menos desenvolvidas do Estado, no Jequitinhonha, no Mucuri, no norte do Estado e mesmo em outras regiões. Essas têm que ter a nossa prioridade na área da educação, na área da saúde, na atenção social. Então nós vamos trabalhar com essa atenção. Mas para isso, se nós não devolvermos as condições mínimas de funcionamento do Estado, nós não vamos funcionar. É interessante que nas conversas que tenham tido pelo Estado afora, com as lideranças municipais, especialmente com os prefeitos, eles me pedem o seguinte, e é interessante dizer isso, porque no passado, eu fui governador, fui candidato, era vice-governador, todo mundo chegava pedindo, ora uma estrada, uma escola nova, um hospital, um posto de saúde, um instituto médico legal, tudo que pedia. Hoje, os prefeitos, em uníssono, em uma só voz, falam, professor Anastasia, nós queremos agora é só o básico. Essa palavra ficou muito na eleição, o básico. O que é o básico? É o funcionamento mínimo do Estado, é pagar os servidores em dia, é pagar as prefeituras o valor que é delas, que o Estado só recolhe.
que é 25% do ICMS, é direto, 50% do IPVA, pertence às prefeituras. O Estado está se apropriando disso. Pagar as cotas da saúde, não dar calote nos servidores, nos empréstimos, pagar os fornecedores regularmente. Então, o que as pessoas querem, as pessoas comuns, os prefeitos, os empresários, é o funcionamento mínimo do Estado. Outro dia, tive um evento aqui na ABAVE, que é a Associação dos Agentes de Turismo. E lá levantou um cidadão e disse, ah, senador Anastasia, a única coisa que eu quero é receber o que eu tinha, o que eu tenho a receber. Porque no tempo do senhor, tudo era pago. Era, havia o evento, havia o pagamento. Hoje tem um evento, meses, até ano, sem receber. Então não pode, o Estado fica desmoralizado. Então nós precisamos, no primeiro momento, fazer esse grande esforço da reconstrução do nome do Estado, da moralidade, da credibilidade, para atrairmos mais empresas, voltarmos a fazer obras, concluirmos as obras inacabadas e termos uma condição de desenvolvimento e progresso. E ninguém fará isso sozinho. Eu não farei, a nossa equipe fará muito, mas ela dependerá, como eu disse antes, da concertação, do grande acordo com os empresários, com a sociedade civil, com os trabalhadores, com o sindicato de servidores, com os poderes do Estado, Judiciário, Legislativo, Ministério Público, com a imprensa, que vai ter de esclarecer com a verdade o que está acontecendo no Estado, mostrar aonde há privilégios ainda, onde temos de combatê-los, aonde temos possibilidade de combater desperdícios de energia e de dinheiro, para todos unidos, sob a mesma bandeira, a bandeira mineira dos inconfidentes, que nos legaram, pelo grande esforço que fizeram naquela época da independência, para nós termos condições de devolvermos a Minas a sua autonomia financeira, porque do contrário nós vamos ficar aí, digamos, mendigando o resto da vida, sem condições de avançar. E isso não é compatível com o segundo estado da federação, não só em população, mas em parque industrial, em grandeza, e o primeiro, no nosso juízo, de nós mineiros, na sua grandeza histórica, na sua trajetória, no empenho de nossos antepassados, nossos ancestrais, em constituir uma cultura mineira que é tão especial e que o Brasil todo aprecia e aplaude. Nós não podemos ficar, como ficou semana passada, o prefeito municipal do Vale do Mucuri, de uma pequena cidade, que se ajoelhou, repito, se ajoelhou no leito da rodovia Rio-Bahia, parando o trânsito, para fazer um apelo patético ao governador Pimentel, para pagar a ele o que lhe era devido, porque do contrário a sua prefeitura fechava as portas. Isso é uma humilhação que nós mineiros não podemos aceitar. Por isso, me candidatei. Me coloco à disposição dos mineiros para um trabalho sério, com muita responsabilidade, com muita inovação, com muita criatividade, mas sobretudo, com muita esperança que nós teremos logo, logo, se Deus quiser, uma Minas muito melhor. E agradeço à Federaminas essa oportunidade e já antecipo o agradecimento da parceria que teremos, que será, caso eu seja eleito, muito próxima, muito íntima, em favor do desenvolvimento de Minas Gerais. Muito obrigado. Candidato Antônio Anastasia, obrigado mais uma vez. Obrigado aqui por estar presente e falar um pouquinho para o nosso sistema associativista. Sistema esse que, mais uma vez eu falo, é com paixão que nós levamos isso. E precisamos muito do apoio do governo. Espero que possamos estar juntos realmente nessa nova etapa, porque Minas merece. Nós, empresários, também, nós merecemos também. Certamente. A todos vocês que nos assistiram aí, muito obrigado. Obrigado a todos aí que, de uma maneira muito positiva, a Federaminas construiu esse cenário, levando até você, todos os candidatos aqui, a ter um momento para sua explanar o seu momento, o seu programa de governo, né? Esperamos aí estarmos juntos amanhã com o nosso próximo candidato, que é o Fernando Pimentel. A todos vocês, meu muito obrigado e que Deus abençoe a cada um de vocês.